O plenário Ulisses Guimarães abriu os trabalhos da semana aprovando requerimentos de urgência a dois projetos de lei, o que altera regras do sistema financeiro de habitação para permitir que a Caixa Econômica pague o valor do seguro habitacional em caso de falência da seguradora e o que permite à Embratur apoiar, com dispensa de licitação, a preparação de eventos de apelo internacional a fim de promover a imagem do Brasil no exterior. O deputado Pastor Henrique Vieira, do PSOL do Rio de Janeiro, defendeu a proposta da perspectiva do afroturismo. Faz todo sentido criar um caminho transparente, sim, com controle social, sim, para que a Embratur possa estabelecer convênios e parcerias com os municípios. Vou dar o exemplo do afroturismo crescendo em Salvador, ou então do Rio de Janeiro, onde existe uma ideia de fortalecer o circuito negro da pequena África. Vai ser muito interessante ver uma parceria da Embratur, por exemplo, com a cidade do Rio, fortalecendo a cultura negra local, fomentando a visita de estrangeiros. Faz sentido, tem transparência, a Embratur é uma empresa pública. O projeto de lei, que incorpora texto da medida provisória 1207, editada pelo governo Lula este ano, foi criticado pela representante do Partido Novo, deputada Adriana Ventura, de São Paulo, por supostamente se chocar com a lei de licitações e com a lei das estatais. O que a gente está fazendo, só para não criar uma cortina de fumaça enorme, é justamente mexer na lei de licitação, ponto um. Ponto 2, fragilizando governança e abrindo espaço para corrupção. Corrupção. A empresa estatal não tem que receber dinheiro e fazer lambança com dinheiro público, contratando 1000 artistas a preço de ouro. Ponto 2, mexe com lei de estatal. Lei de estatal existe para garantir transparência, garantir regra para contratação de dirigente e outros absurdos que acontecem. Está mexendo em duas leis cruciais como se não fosse nada. Aprovados os regimes de urgência, os dois projetos agora estão prontos para análise em plenário.